Sui tempi destruire un motore. Guarda GG, questo vento, eh. Oh, tutta la mia attacca è un po'. Esmagando. Oh, Peach, tá de ult. Só pra deixar todo mundo junto. Noturno tô em mim e a Lux me matou. Ah. Boa, Morgana. Mano. Boa. Boa, pega a vida. Aparentemente eu sou super. Ai, não consigo acertar ele. Nossa, travou tudo aqui. Caí, ó. Morri? Nossa, eu caí ali. Caí de novo. Nossa, olha a minha. 2000 e pouco. Esse internet é tão bonito. A melhor defesa é um bom colosso absorvedor de magia. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Double kill. Ace. Sua equipe destruiu uma torre. E assim. Sai daí, troll. Eu não sei como, mas sempre acabo no meio de tudo. Inimigo foi eliminado. Nossa, é uma. Morri. O inibidor inimigo ressurgirá em breve. Ah, a bolinha não pega no. Majestoso, né? Era pra eu só ser assim. Coitado. Vendo louco. Ah, esperem eu chegar. Eu me lembro.
esse lugar.